quero fazer um convite para você. Tá vendo essa orla? Tá vendo essa orla linda? Tá vendo essa praia? Vem para Maricá. Isso aqui é Maricá. Imagina você e a sua família morando a uma quadra da praia, as duas quadras da praia. Aqui na Verbicara Imóveis, nós temos muitas casas te esperando. É só entrar no nosso canal no YouTube, Verbicara Imóveis. Lá nós temos um catálogo virtual com todas as nossas promoções. Aceitamos financiamento, trabalhamos para que você escolha a melhor casa para você. Vem para Maricá. Atendimento via WhatsApp 219-9367-0797. 219-9367-0797. Nos chame no WhatsApp. A Verbicaro aguarda você. Na Verbicaro Imóveis, você realiza os seus sonhos. Nós facilitamos e ajudamos os melhores imóveis. Fazemos todo o processo e o melhor financiamento do Brasil. Vem pra Verbicaro Imóveis. Corretor de imóveis, Alex Joubert. Atendimento via WhatsApp, 21 99367 0797.